Olá pessoal, beleza? Hoje eu tô aqui no meu horário de almoço e o nosso amigo Edmilson Antônio me pediu aí uma explicação, porque ele falou que queria entender como era que trabalhava essa ferragem aqui inteira, passando aqui por dentro, nessa parte aqui. Então, Edmilson, essa ferragem, ela tem que ser colocada aqui dentro só os varão. Tá vendo aqui, ó? Só os varão. Essa parte aqui da frente ainda falta colocar os estribos, tá vendo aqui, ó? Ela vai ficar em cima dessa coluna aqui, ó. Então depois que a gente cortar essa coluna aqui todinha vai ser cortada. Aí é que ela vai, essa ferragem aqui vai montar ali em cima, certo? Nessa parte aqui, ó. A gente não tirou aqui na frente por questão de segurança. Aí a gente vai fazer primeiro um lado e depois a gente faz o outro. Aí o que eu tenho para falar para você é isso aqui, ó. Tem que ser colocado esses varão solto. Depois que ele tá no lugar é que você vai e coloca os estribos e aí faz as amarrações todinha aqui, ó. Aí ele fica passando. Outra observação aqui também que tem que ver é essa ferragem aqui que a gente fez. Ela é até lá no final, ela tem 10 metros de lá até aqui. Ela tem 10 metros. A gente botou esse reforço aqui, como eu já mostrei no outro vídeo. Esses ferro aqui é de 3/8, certo? Não precisa botar mais que 3/8. 3/8 para essa dimensão aqui tá bom, para essa distância. Essa aqui, dali até aqui, tem 5,30 metros. Então, o que eu quero mostrar aqui é o seguinte: é que essa aqui maior, de 10 metros, ela tem que passar a ferragem por dentro da menor, tá vendo aqui, ó? E no caso ela passa por cima. Esse ferro aqui, ele não pode passar por aqui, porque se for passar ele por aqui, esse aqui por aqui, você vai ter que passar esse aqui por baixo e esse aqui também, ó, vai ter que passar por baixo. Então essa viga aqui, essa parte aqui, no caso essa, ela vai forçar e aqui esse aí, esse ferro aqui só vai encontrar concreto aqui no meio. Esse aqui vai encontrar concreto aqui no meio para baixo e esse aqui vai encontrar um vazio aqui embaixo. Então ela pode chegar ao ponto de trincar aqui, ó, porque a amarração da ferragem não tá dessa maneira aqui. Então, sempre de preferência, quando for um vão grande que tiver que cruzar uma ferragem com a outra, sempre a ferragem maior passando por cima da menor, da ferragem menor, certo? Sempre seguindo isso aí, nunca ao contrário, da maior passar por baixo da menor, tem que passar por cima, certo? Isso aqui é uma observação importante que você que está construindo aí deve saber. Aqui na frente a gente já fez ali, ó, essa mesma ferragem aqui já está pronta, indo lá para a caixa. Essa caixa aqui a gente já está montando ela, falta só colocar as gravatas ali nessa parte. A madeira a gente já serrou, então só falta isso aí. Essa parte aqui também é outra coisa que eu quero estar mostrando. É aqui, ó, essa ferragem aqui, ó, ela fez a volta aqui por cima, as duas aqui, ó, e aqui embaixo também. Tá vendo aqui? Para você fazer essa volta aqui, você tem que fazer essa volta no chão, já subir com a ferragem pronta. Aqui, ó, tá vendo? Ancorou aqui, aqui, esse aqui foi pro outro lado, ancorou aqui embaixo e aqui em cima, certo? Então, essa ferragem aí, essa volta, você tem que fazer ela no chão. Se você for tentar fazer ela aqui em cima, do jeito que ela tá, vai dar problema, porque vai ser ruim para você fazer essa volta aqui, certo? Então o mais correto é você fazer ela no chão. E a ferragem
foi colocada de lá para cá. A gente colocou o varão aqui e passou, marcou os estribos aqui, ó. Tá aqui uma marquinha branca, tá vendo aí? Aqui, ó. Então todo ele tá marcado. Aqui, ó. Aqui também. Então essa distância aqui tem 17 de um pro outro, certo? Então a ferragem é isso aí. Para você passar uma por dentro da outra, tem que fazer isso. Se por acaso comprar a ferragem pronta, você compra a ferragem pronta, mas aí não vai ter como você fazer esse procedimento aqui, se você comprar a ferragem pronta. E no caso de um reforço desse aqui, o mais indicado é você mesmo fazer sua ferragem. Porque aqui vem pronta, aí você vai ter que colocar ferro a mais de todo jeito. Então é melhor que você faça ela dentro da obra. Certo? Essa ferragem aqui. Vamos ver aqui a caixa da coluna, como tá ficando. Eu tô sozinho aí, pessoal. Então, desculpa aí qualquer coisa, que o pessoal foi todo mundo almoçar já. Eu daqui a pouco é que vou. Aqui, ó, a caixa já tá pronta. A gente bateu o prego aqui só para segurar ela. Depois vem as gravatas, vai ser colocada aqui. O pé aí, ó, já tá certo aqui, ó. Ela já tá em prumo ali para cima. Aqui em cima tem a ferragem do balanço do beiral. Vem até aqui, ó. Tem 8 ferros aqui na frente. Porque aí tem que dar um reforço na parte de cima para o, como eu falei lá no outro vídeo, para o beiral aí não quebrar, certo? E é isso aí. Aí aqui a gente tá quebrando ali, ó, essa parte já quebrou ali, que é para pegar a ferragem da cabeça da viga do beiral, vai sair dali até aqui na frente. Então vai dar a mesma distância dali para cá, é a mesma distância daqui para cá. Você não pode fazer esse lado aqui com 1,30 m, como é o caso da gente, e botar esse aqui com 0,5 m. Para ficar o balanço certo, você tem que colocar 1,30 m aqui e 1,30 m daqui para cá. Beleza? É isso aí. Então, quem acompanhar os nossos vídeos aí sempre vai estar tendo esse tipo de informação. Aqui já tá aí, ó, pronto. A linha tá passando aqui embaixo, ó. Aqui já tá solta, tá vendo? Essa linha aqui é quem vai garantir que o pé das colunas vai ficar tudo igual, sem ficar um dentro e outro fora. Beleza? Então é isso aí. A gente tá tentando fazer aí o melhor para estar mostrando para vocês também, e o cliente aqui da obra ficar satisfeito. Beleza? Se gostou do vídeo aí, se inscreva no canal, que vai ter muito mais coisa. Se tiver alguma dúvida, pode postar, como o nosso amigo aí que perguntou, e eu fiz o vídeo para mostrar para ele. Se você tiver alguma dúvida também, é só falar que aí eu vou fazer o vídeo para mostrar a você com o maior prazer. Beleza? Fica com Deus.